Pessoal, antes de começar a assistir o vídeo, por favor não deixe de dar um like, pois ajudará muito no crescimento do canal. E se por acaso gostar do conteúdo, não deixem de se inscrever e ativar o sininho para não perder os próximos vídeos. Dado o recado, vamos para o relato. Já era madrugada, mais ou menos 1h da manhã. O galo já estava cantando. Então Ruth acordou seu marido Osvaldo, que estava dormindo desde muito cedo. Ele acordou meio que assustado, perguntando o que ela queria. E ela disse que estava ouvindo barulho que vinha por detrás da casa. Ele então perguntou: "Mas que barulho você está ouvindo, Ruth?" Foi então que ela disse que tinha cavalos correndo por detrás da casa e que de vez em quando os cavalos rodeavam por toda a casa dando seus galopes. Ruth estava um pouco assustada e pediu para que o Osvaldo se levantasse e fosse até a porta para ver o que estava acontecendo lá fora. Osvaldo disse que não era nada e continuou: "Dorme, mulher. Não tem animal nenhum lá fora e os cavalos estão presos lá na cocheira." Mas diante da insistência da mulher, Osvaldo se levantou e foi até a cozinha, abriu a porta e depois voltou dizendo que não havia nada lá no quintal da casa. E ele falou a Ruth: "Olha, não tem nada lá fora. Eu acredito que você sonhou com alguma coisa. Imaginou até que houvesse cavalos correndo ao redor da nossa casa. Eu acho melhor você voltar a dormir. Ao amanhecer, levantaremos juntos e vamos lá fora olhar no terreno. E você vai ver que não vamos encontrar nenhuma marca de casco de cavalo ao redor da nossa casa." Osvaldo voltou a deitar e poucos minutos depois, ele já estava dormindo novamente. Ruth já estava quase pegando no sono também, quando ouviu barulhos de corrente no corredor da casa. Ela ficou assustada e pensou em acordar imediatamente o marido mais uma vez. Mas ela decidiu esperar mais um pouco, e aquele barulho de corrente continuava passando pelo corredor da casa e passou diante da porta deles. Ela então chacoalhou o marido para que ele acordasse. E ele, assustado, perguntou: "O que foi, mulher? O que aconteceu dessa vez? É o barulho de cavalo que você está ouvindo de novo?" Ela respondeu que não. "Dessa vez eu estou ouvindo barulhos de corrente e está aqui dentro de casa. Vá lá, por favor. Vá lá ver o que está acontecendo pelo menos mais uma vez. Eu prometo que não vou te chamar de novo." E mais uma vez, Osvaldo se levantou, agora bastante chateado. Ele abriu a porta do quarto, com uma lamparina na mão, e saiu pelo corredor. E não encontrou absolutamente nada no local. Pouco tempo depois, ele voltou até o quarto e disse a Ruth que não havia nada ali e que ela poderia dormir tranquilamente sem medo, e que talvez ela tivesse tido somente um sonho ou algum pesadelo. E perguntou se ela havia comido muito durante o jantar, e que talvez por isso, com a barriga pesada, ela estivesse tendo aqueles sonhos que estavam perturbando o sono dela. Novamente Osvaldo deitou e dormiu. A Ruth não conseguia pegar no sono. Ela estava muito preocupada e lembrou até das crianças. Foi então que ela tomou coragem e se levantou e foi sozinha, calmamente. Ela abriu a porta para não fazer barulho, passou pelo corredor e foi até o quarto das duas crianças, no caso o filho do casal,
Então ela abriu a porta e viu que estava tudo bem com eles. Logo em seguida ela fechou a porta bem devagar e voltou para o quarto dela. 3 horas da manhã, a Ruth ainda estava acordada. Ela não conseguia pegar no sono, até que os seus olhos ficaram pesados e ela adormeceu. Logo pela manhã, depois de arrumar o café e arrumar as crianças para irem à escola, e após elas saírem, Ruth se aproximou do esposo Osvaldo e disse a ele: escuta, Osvaldo, você pode até não acreditar em mim, mas eu realmente ouvi o barulho. Eu ouvi barulhos de cavalos correndo ao redor da nossa casa. E também ouvi estranhos barulhos de correntes. Pareciam que elas estavam sendo arrastadas dentro da nossa casa. Talvez você tenha dificuldade em acreditar no que eu estou te falando, mas eu tenho certeza que eu não sonhei, como você disse que eu havia tido um pesadelo. Isso não foi verdade, porque eu estava acordada e ouvi perfeitamente os cavalos correndo lá fora e as correntes sendo arrastadas no corredor da nossa casa. Foi então que Osvaldo virou as costas com desdém e disse: tá bom, não liga, sem problema. Vamos ver se essa noite a gente consegue dormir melhor. Em seguida ele saiu e fechou a porta e foi para o trabalho. A Ruth ficou triste com a atitude do seu esposo, mas ela continuou os seus afazeres naquele dia. Ruth tinha certeza de que estava acordada no momento em que ela ouviu aquele barulho de patas de cavalo correndo ao redor de sua casa onde ela morava, e também daquelas correntes que estavam sendo arrastadas no corredor lá dentro da casa. Diante da recusa do marido Osvaldo em acreditar no que ela havia dito, Ruth decidiu não falar mais nada para ele e torcia para que nas próximas noites ela não voltasse a ouvir aqueles ruídos assustadores. E durante o tempo em que ela ficou sozinha naquela casa naquele dia, Ruth fez uma prece. Ela fez uma oração pedindo a Deus que não deixasse as crianças também escutarem o mesmo barulho apavorante que ela havia escutado na noite passada. Num dia, no final da tarde, Osvaldo precisou ir até o centro da cidade, buscar alguns alimentos para os seus animais e também víveres para ele e sua família. Mas lá no centro da cidade, ele acabou encontrando o compadre, padrinho de um dos seus filhos, e esse compadre o convidou para que ele fosse até a casa dele. Juntos, eles seguiram até lá, e diante da insistência do compadre, Osvaldo acabou ficando para o jantar. Era tarde da noite quando ele saiu para voltar para a casa dele. Era mais ou menos 10 horas da noite, onde Osvaldo subiu em seu cavalo e seguiu o caminho de volta para o sítio onde morava. 1 hora depois, Osvaldo já havia chegado diante da casa, desceu do seu cavalo e levou o animal até a cocheira e soltou o cavalo naquele lugar. Calmamente seguiu pelo terreiro indo na direção da porta da casa onde morava. Naquele momento, Osvaldo começou a ouvir barulhos de cavalo correndo por detrás da sua casa. Ele ficou parado, olhou para trás na direção da cocheira, imaginando que poderia ter deixado a porteira aberta. Mas para sua surpresa, a porteira se encontrava fechada. Então de onde estava vindo aquele barulho, pensou ele. Osvaldo ficou apreensivo, olhava para todos os lados e o barulho seguia firmemente e fortemente e parecia que estava vindo para cima dele. Osvaldo ficou completamente assustado, colocou as suas coisas no chão, as coisas que ele havia comprado na cidade, e de repente ele viu um grande volume de fumaça misturado com terra. Uma poeira enorme havia se levantado no terreno da casa dele, e lá do meio saíam barulhos de patas de cavalo batendo no chão
em alta velocidade e, o pior, estava vindo para a direção dele. Ao presenciar tudo aquilo, Osvaldo saiu correndo, correu até o lugar onde havia uma moita de capim e se escondeu lá atrás. De repente, aquele barulho e aquela cortina de fumaça misturada com poeira havia passado por diante dele. E depois que tudo parecia ter ficado calmo, Osvaldo saiu por detrás daquela moita e seguiu até a porta de sua casa. Mas antes de entrar, ele ouviu barulhos de correntes sendo arrastadas por detrás dele. Ele olhou novamente, mas agora ele estava em pânico. E foi neste momento que ele se lembrou do sonho. Ele se lembrou das coisas no qual a Ruth havia lhe falado, que ela havia escutado naquela madrugada, e que ele não prestou atenção, pois ele havia achado que ela havia sonhado. Ele voltou a olhar para trás e em seguida levou um tapa no rosto. De repente, uma corrente rolou na perna dele e o puxou, derrubando Osvaldo no chão, que gritou desesperadamente pela sua esposa Ruth, que estava deitada naquele exato momento. Ao ouvir os gritos do seu marido, ela levantou correndo e foi até a porta. E ao abrir, ela o encontrou caído no chão. Ruth saiu correndo da casa e ajudou o marido dela a se levantar. E ao lado dele havia um cachorro com uma corrente pendurada no pescoço. Os dois entraram em casa e Osvaldo começou a explicar à esposa o que havia acontecido, sobre a cortina de fumaça misturada com terra, o barulho de patas de cavalo e também o ruído de correntes sendo arrastada. Se bem que ele disse que aquele barulho era produzido pelo cachorro que estava arrastando a sua corrente e que ele foi derrubado por aquele danado que estava com a corrente no pescoço. Ruth então olhou no rosto do esposo e perguntou: "É mesmo, Osvaldo? E essa mancha aí no seu rosto, o que é?" Então ele disse que havia levado um tapa na cara, mas para aquela agressão ele não conseguiu encontrar uma explicação. Depois daquela noite naquele sítio e naquela cidade de Pinhalão, no estado do Pará, Osvaldo nunca mais duvidou das coisas no qual a sua esposa Ruth falava para ele. Tomazinho lembra de quando era ainda uma criança, ouvia muitas histórias contadas por várias pessoas de que na antiga Estrada dos Morros, localizada na zona leste de Sorocaba, que durante a noite aparecia ali um vulto de um homem vestido de roupas escuras, e ele tinha a aparência de um boiadeiro. Nunca soube de alguém que tenha seguido aquele homem, mesmo acreditando que ao segui-lo acharia um vaso de barro cheio de ouro e teria sido escondido pelo suposto boiadeiro em algum lugar naquelas redondezas. Diziam que aquele fantasma era um espírito de um rico fazendeiro criador de gado, que habitou naquela região na época da escravidão no Brasil, e ele teria usado a ajuda de alguns escravos para esconder debaixo da terra os seus lingotes de ouro. Após feito o trabalho, aquele homem mau dava fim em todos aqueles que o ajudaram a esconder sua riqueza, até mesmo para não deixar testemunhas, e assim o seu tesouro estaria bem guardado e ficaria bem seguro. Sem contar que ninguém encontraria aquele local a não ser ele mesmo. Houve relatos de que aquele fantasma do boiadeiro vestido de preto durante as madrugadas surgia ao lado da cama onde tivesse algum homem dormindo e, após acordá-lo, pedia para que o seguisse até o ponto onde ele mostraria, pois ali seria encontrado o que ele havia escondido em vida. Por ser um fazendeiro ruim e o único conhecedor do esconderijo, então após a sua morte todo o ouro que ele havia escondido ficou perdido para sempre. E todos que tiveram o desprazer de serem acordados por aquele espírito das sombras
Falavam que recebia sempre a mesma orientação, mas como eu já disse, ninguém nunca se atreveu a se levantar e sair de sua casa e seguir aquele espírito. E conhecendo a história sobre aquele homem que supostamente tinha feito aos seus escravos, menos ainda tinham coragem de segui-lo. Já as crianças daquele tempo não saíam para fora de suas casas durante a noite, exceto quando estavam acompanhadas por algum adulto, pois todas tinham muito medo de se encontrar com aquele vulto assustador. Várias mulheres, ao acordarem de madrugada antes do sol nascer, e quando saíam até o quintal ainda escuro para buscar água no poço, avistavam alguma coisa brilhando no alto de uma serra que estava coberta por uma vegetação muito fechada, tanto que a tornava quase que impenetrável. E quanto aos homens, que se arriscavam a se levantar após a saída daquela assombração, e olhando pela janela para tentar ver a direção tomada por aquele vulto, também diziam ter visto um pequeno foco de luz, igual à luz de um vagalume. Mas existia uma longa distância entre aquela luz e eles, então era impossível avistar o vagalume naquela longitude. O que se ouvia naquela região era somente os comentários sobre aquela coisa que brilhava no meio das árvores durante as madrugadas. E para falar a verdade, ninguém teve a ousadia e coragem de subir até o alto daquela serra para descobrir o que se tratava aquele ponto brilhante. Ninguém admitia, mas todos tinham medo de subir no monte para seguir o tal vulto do boiadeiro. Alguns só se atreviam a subir até o pico da serra durante o dia, quando seguiam as marcas deixadas pelas penas de suas galinhas, que eram constantemente sequestradas de um dos seus galinheiros durante a noite por alguma raposa ou cachorro do mato. Mas voltavam sempre antes do pôr do sol, pois era melhor não contar muito com a sorte. Numa tarde quente, enquanto a mulher e suas 2 filhas adolescentes se preparavam para o banho, que era tomado no reservatório fora da casa, nem se passava por suas cabeças de que 2 homens estranhos, provavelmente fugitivos da polícia, estavam escondidos por entre os galhos de uma jabuticabeira, da qual estavam se alimentando, pois era tempo de frutos. De lá de onde eles estavam, podiam ver por cima das paredes do reservatório, que não tinha telhado, outras mulheres que estavam se preparando para o banho. Durante esse tempo, um daqueles homens estranhos teve a ideia de aproveitar a ocasião para entrar na casa. Eles queriam pegar comida e também alguns objetos de valor. Então desceram da árvore e sorrateiramente entraram naquela casa enquanto não havia mais ninguém dentro dela. Os homens da casa, o pai e 2 filhos adultos naquele momento, estavam no barracão não muito longe dali, onde eles trabalhavam na produção de queijo, e estavam na companhia de mais 3 homens que eram seus empregados. Aconteceu que uma das meninas, que ainda não havia iniciado seu banho, voltou até a casa para buscar um balde de água quente que estava sobre o fogão de lenha. Nisso, enquanto passava diante de uma das janelas, a menina avistou os 2 homens lá dentro. Então começou a gritar. Dentro da casa, os 2 homens estranhos entraram em desespero, pularam por uma janela do outro lado e saíram correndo em direção ao matagal. Os outros homens que estavam no barracão já haviam terminado o trabalho naquele dia e estavam saindo, quando também ouviram os gritos da menina e se apressaram em chegar até ela. E quando chegaram, ainda puderam ver os 2 estranhos entrando em meio à mata. As mulheres entraram para dentro de casa rapidamente, fecharam as portas e as janelas, enquanto lá fora iniciaram uma perseguição aos fugitivos. 2 deles pegaram seus cavalos e os outros pegaram alguns lampiões que estavam pendurados na parede, pois já estava prestes a escurecer. Mas na tentativa de confundir os perseguidores, os 2 fugitivos se dividiram. Um deles, sem saber onde estava indo, subiu em direção à serra assombrada, enquanto o outro correu ao redor dela,
Os 2 cavaleiros foram atrás daquele que correu por debaixo, porém não tiveram êxito. O homem entrou num local inacessível para cavalos. Os 4 homens que vieram a pé acenderam seus lampiões ao pé da serra e iniciaram a sua caçada morro acima. Já estava bem escuro quando chegaram na metade da serra assombrada. Cansados de tanto correr, pararam um pouco para descansar. Ninguém conversava. O silêncio era assustador, até porque eles conheciam a fama daquele lugar, e o silêncio só foi cortado pelos gritos agonizantes de quem vinha do topo daquela serra. Então, sem pensar muito, aqueles 4 homens iniciaram uma corrida desenfreada em direção à descida. Ao chegarem lá embaixo, encontraram os 2 que montavam os cavalos e relataram o som dos gritos que ouviram. Então disseram que talvez um dos fugitivos tivesse caído dentro de um buraco ou foi atacado por uma onça pintada, que de vez em quando rondava aquele lugar. A onça era sempre vista durante as noites quentes e dava para ver de longe os seus olhos brilhando iguais aos de um gato. Muitos anos depois, Tomazinho voltava para casa durante a noite, estando montado numa charrete puxada por uma mula. Eles vinham pela antiga estrada dos morros, um lugar escuro, pois não tinha luz naquela estrada. Ele relatou de que em um determinado ponto do caminho, a sua mula parou de repente. Ela começou a bater as patas no chão, enquanto refugava ao tentar voltar. Foi então que Tomazinho começou a falar com a mula na tentativa de fazê-la ir para a frente, enquanto ela se negava a prosseguir. Sem sucesso, ele desceu da charrete, foi até a frente da mula e segurou-a pelas rédeas, e começou a puxá-la. Sinistramente, uma sombra mais escura que a própria noite se moveu sobre um barranco da estrada. Tomazinho imediatamente saltou para trás e subiu novamente em sua charrete. Agora ele também queria voltar, mas aquele trecho da rua era muito estreito. Não era possível virar a mula e a charrete juntas. Então ele permaneceu sentado no banco enquanto segurava aquelas rédeas que quase cortavam as suas mãos devido à grande força que aquela mula estava fazendo para escapar. Ao ver aquilo, ele dizia: Meu Deus do céu, é um demônio! Meu Deus, me ajuda!" De repente, aquele vulto começou a tomar forma de um homem grande, e ele vestia roupas muito escuras e usava um chapéu e parecia ter armas nos coldres pendurados na cintura. Aquele fantasma de capa preta começou a flutuar enquanto apontava na direção de uma colina perto de onde estavam. Alguns minutos depois, como num passe de mágica, aquele vulto escuro começou a se desfazer como uma fumaça e se dissipava pelo ar. Após aquele acontecimento, a mula voltou a caminhar normalmente e a seguiu seu caminho de volta ao lar. Tomazinho afirmou que estava completamente acordado durante o acontecimento, mas disse também que confiava na mula. Ela conhecia bem o caminho e poderia retornar sem que ninguém a guiasse. Após essa confissão, ficamos em dúvida, sabendo que a mula poderia retornar sozinha por aquela estradinha escura e deserta. Será que ele não cochilou e por isso acabou tendo um pesadelo com toda essa história que ele também conhecia? Perguntamos isso a ele e, como resposta, ele disse que toda vez que eles passavam novamente por aquela rua escura, a sua mula sempre ficava assustada quando se aproximava do lugar de onde aquele fato aconteceu. Ele disse também que nunca mais passou sozinho durante a noite por aquela estrada dos morros. Morar em uma cidade às margens do Rio Negro, como é o caso da minha Manaus, que é cercada por comunidades ribeirinhas, onde as matas são seus quintais. Isso é conviver com o que os céticos chamam de lendas. Pois bem,
O meu nome é Bruna, eu tenho 46 anos de idade, e além de ouvir os idosos da minha região contarem o que viram, eu também vi e ouvi bem de perto algumas dessas chamadas lendas, que de lenda não tem nada. Cobra Grande, Matinta Pereira, Mãe d'Água. Logo contarei mais pavores que vivi em minhas andanças pelos interiores do Amazonas, que são bem bonitos, mas também bem perigosos. No ano de 1990, eu com os meus 14 anos de idade, estava entrando na adolescência e via o mundo como uma caixinha de surpresas. Tudo era empolgante, tudo era festa. O meu tio caçula por parte de pai era casado com uma moça que tinha grande parte de sua família morando nos interiores do Amazonas. Em uma das viagens que os familiares dela daqui de Manaus organizaram para visitar os demais parentes, esse meu tio me convidou para ir junto. Essa foi a primeira de muitas viagens que fiz a passeio. Porém, foi a que me fez pensar 2 vezes antes de ir a uma festa à noite nessas localidades. A viagem era para o município de Manaquiri. As viagens para os interiores aqui em nossa região, em sua grande maioria, são em barcos. Então saímos de Manaus em um pequeno barco, às 5 horas da tarde. Só a nossa família praticamente lotou todo o barco. Éramos 9 adultos e 6 crianças, entre 3 e 9 anos de idade. Quando eu vi a noite caindo, tudo se tornou um breu ao meu redor, e ali bateu medo. Eu perguntei pela primeira vez se ainda demoraríamos a chegar ao local. O meu tio respondeu que chegaríamos por volta das 10 horas da noite e que lá estaria acontecendo uma festa de aniversário de uma das tias. Aí eu me empolguei. Eu fui logo procurar um minúsculo banheiro do barco para assim me trocar e vestir um vestido bem bonito, pois eu queria dançar muito e conhecer os rapazes de lá. Ao me ver toda arrumada e perfumada, a cozinheira do barco me perguntou bem séria: "Ei, menina, tá toda arrumada assim por quê?" Bom, então eu falei da festa e que eu queria dançar muito até o dia raiar. Ela então me olhou de cara feia e falou: "Menina, bem se vê que você não é daqui. Você não sabe o que acontece por essas beiras do rio durante a noite. Quando tem festa, ele aparece para fazer maldade com as moças." Eu, curiosa e já meio aborrecida, perguntei: "Ele quem? De quem a senhora está falando? É algum bandido?" Ela então me cortou dizendo: "Fique perto dos seus. Não dance com nenhum homem de chapéu e, principalmente, não saia da festa com ele." Eu, malcriada, retruquei e disse: "Hã? Ele quem, minha senhora? Quem é esse homem?" Ela respondeu: "Homem não. O filho do demo, o Boto. Ele vai para as beiradas do rio durante a noite, transformado em homem. Aparece nas festas, vira a cabeça das mulheres, leva a vítima para dentro d'água, engravida ou afoga." Pronto. Após ouvir aquilo da cozinheira, ali acabou com toda a minha alegria, e o medo me fez querer voltar para casa na mesma hora. Fui pedir para minha tia me levar de volta por causa do Boto. Foi então que ela me disse que aquilo ali não era mentira, o que aquela cozinheira havia contado para mim, mas que ela ficaria perto de mim e que não deixaria nenhum homem estranho se aproximar de mim ou das minhas primas. Ela disse que nas festas de família nunca tinha aparecido, mas em outros locais ele tinha feito várias vítimas. Por volta das 10h30 da noite, vimos ao longe as luzes e ouvimos o som da festa, mas eu me tremia toda, olhava ao redor e só via escuridão. Qualquer barulho na água me apavorava. Aportamos no cais da propriedade da família e fomos abraçados por todos. Deixamos as nossas bagagens
e fomos para a festa, que era no quintal da casa. Haviam vários casais dançando, alguns idosos, crianças, muita comida. Foi então que vieram me tirar para dançar, mas eu sempre recusava com medo do boto. A festa avançou pela madrugada adentro, e um dos meus primos me chamou para dançar, e com ele eu acabei indo. Eu estava me divertindo, mas de repente eu avistei uma mulher de mais ou menos uns 30 anos de idade, de cabelos longos, pretos e olhos verdes. Ela estava nos olhando com muita raiva. Eu perguntei para o meu primo se por acaso aquela moça era a namorada dele, e ele me disse que nem sabia quem era aquela mulher, mas ela passou a noite toda pedindo para dançar com ele e querendo levá-lo para nadar. Mesmo ele não conhecendo aquela mulher, que era bem mais velha do que ele, que na época ele tinha apenas seus 17 anos de idade, eu cheguei a pensar que deveria ser parente de alguém da localidade vizinha. E após a música parar, aquela mulher veio, puxou meu primo para dançar, e dessa vez ele foi. Eu estava muito cansada da viagem, pois já deveriam ser umas 3 horas da madrugada. Foi então que eu pedi para ir dormir, pois as crianças já tinham ido com outras pessoas. O meu tio foi me acompanhar, pois eu mal consegui dormir. Eu acordei por volta das 5 horas da manhã, com o choro das tias, gritos e falatório. Eu levantei rapidamente e, ao chegar na porta dos fundos da casa, eu vi os homens da família carregando meu primo. Ele estava sangrando pela boca, nariz e ouvidos. Os seus lábios estavam completamente arroxeados, e quando eu vi aquilo, eu comecei a gritar. Tamanho era o meu desespero, pois eu pensei que ele estivesse morto. Mas graças a Deus ele não estava. Embarcaram ele em uma lancha para levá-lo para Manaus, mas ele precisava de um hospital urgente. Quando eles levaram as tias, perguntaram o que tinha acontecido. Eu só ouvi quando um tio respondeu que deram falta do meu primo no fim da festa, pois ele sempre ajudava a guardar as cadeiras e mesas, e naquela noite ninguém sabia o paradeiro dele. Foi então que os meus tios pegaram as lanternas, pois ainda estava muito escuro. Era por volta das 4h45 da manhã, e foram para a beira do rio. Gritavam o nome dele. Outros foram mata adentro, por caminhos que também davam na beirada do rio. Em um desses caminhos, quase chegando na beira do rio, e debaixo de uma árvore imensa, acharam o meu primo sangrando, coberto por uma baba viscosa. Um dos meus tios jura que ouviu um barulho por detrás da árvore, e quando focou a lanterna, só o que viu foi a cauda de uma sucuri sumindo no meio do mato. Vendo que o meu primo ainda respirava, o levaram para casa. Eu, que já estava com medo, entrei em pânico. Eu me tremia e chorava pedindo para ir para casa. Diante de toda aquela situação, fizemos as malas e voltamos para Manaus. Uma semana após a nossa volta, eu fui visitar o meu tio para saber notícias do meu primo. E o que ouvi ali me tirou o sono por várias noites. O meu tio me contou que no dia anterior foi visitar o meu primo no hospital, pois ele ainda ficaria alguns dias internado. Ele estava com 3 costelas e um braço quebrado, e segundo o médico, ele estava sofrendo de alucinações, falando de uma suposta mulher que havia virado cobra. O meu tio disse que o meu primo não era louco e que ele acreditava piamente no que o meu primo havia dito, e que nesses dias aparecem de tudo. Ele falou isso calmamente. Eu perguntei se ele estava brincando, e ele me respondeu: eu irei ser bem realista com você. O seu primo só escapou porque ela não teve tempo de quebrar todos os ossos para engoli-lo. Os nossos gritos fizeram com que ela se assustasse e assim deixasse a refeição para trás. A mulher de olhos verdes, que depois do acontecido soubemos que ninguém a conhecia,
e que nunca haviam visto. Ela era uma predadora muito mais perigosa do que o boto, do qual eu tive tanto medo. E para quem pensa que tudo que os mais velhos contam são histórias e lendas para botar medo nas crianças, eu lhes digo com toda certeza, fiquem atentos, pois eu acredito que há coisas boas e ruins nesse mundo, e que o mal se esconde sob diversas formas, seja em uma mulher bonita, ou em um homem sedutor, ou em uma criança ou idosa. Todo cuidado é pouco. Eu e a minha família até hoje vivemos com certo medo. Eu vivo na cidade de Manaus, mas os meus parentes do lado da minha tia ainda moram no interior do Manaquiri. Eles moram à margens do rio, que são habitações, são casas de madeiras que ficam ao longo da beira do rio, pois são locais bem afastados da cidade. Após o acontecido conforme eu relatei, eu passei vários anos sem visitar as nossas tias, pois eu tinha muito medo de ir para aquela localidade e assim acabar encontrando aquela mulher novamente.